Situação chata. A cada dia que passa é uma notícia que a gente não queria trazer aqui, né? Tava olhando aqui também o noticiário. Bolsonaro vai virar réu no caso Maria do Rosário, eu acho, né? O nome da mulher. Até esqueci o nome da mulher. Sei que é Maria de alguma coisa lá. É, eu acho que é porque aquela vez lá ele falou que não pegaria ela, né? Alguma coisa assim, que ele não teria coragem de pegar. Ai, não dá pra engolir um negócio desse, cara. Os caras estão fazendo de tudo pra tirar o homem da jogada. Eles querem fazer tudo, tudo, tudo. Pega coisa que não tem nada a ver, coisa de 200 anos atrás, coisa que. Porque eles não acharam nada no governo dele. Não acharam nada. Eles pensaram que ia achar um monte de coisa, né? Porque quem é? Quem é porco, ele acha que o outro come lavagem também. Aí foram lá, procuraram ver se tinha alguma lavagem, algum vestígio de alguma coisa, né? Não acharam nada. Aí acharam uma reunião lá para tentar afastar ele, afastou. Aí vão tentar procurar, vão fuçar daqui. Eu acho que tem gente, parece que tem gente sendo pago só para procurar alguma coisa. Ah, se você não achar, volta 20 anos atrás, igual o caso das casas, 300 casas, 50 mil casas que ele tinha comprado aí no dinheiro à vista, né? É cada palhaçada, gente. É cada coisa que só Deus para ter misericórdia desse povo aí que está procurando agulha no palheiro. Não esquecendo que com a mesma severidade que você julgar, você será julgado em algum momento da vida.